Você tem noção de que você transformou e de repente até salvou a vida dos outros? Ela salvou a minha, já começo dizendo. Ela salvou a minha várias e várias vezes. E eu tenho a chance de falar isso pra ela sempre, em todos os lugares, porque eu venho de uma família extremamente violenta, de agressão física. Então minha mãe apanhava todos os dias do meu pai. E a chance que eu tinha de não viver esse mundo é quando minha mãe me colocava pra assistir a Xuxa. E era um momento que eu não lembrava do inferno que era o meu lar. Então ela me salvou muitas vezes e eu falo que ela foi minha babá. Porque ela literalmente foi minha babá. E aí os caminhos da vida são tão loucos que 20 anos depois estou ao lado dessa pessoa que me salvou tantas vezes, sendo a porta de entrada de falar, vamos ver pro meu mundo que você já vivia, mas a troca é a coisa mais bonita. É o que ela tava falando, esse programa é sobre troca. Ninguém sai ileso quando faz isso aqui, ó. A gente se transforma. Então, se você estiver aberto a lembrar que você é um ser humano e estiver aberto a exercer empatia, não tem volta. Agora, Lu, o que eu posso dizer é que eu não sei esse tamanho e essa responsabilidade que o Silvério, que o Ícaro coloca no meu colo, que muitos colocam, eu não sei e nem quero saber, mas eu quero sentir. Isso. Saber eu não quero, não quero saber o tamanho, não quero saber se... porque eu acho que é uma responsabilidade muito grande, sabe? Muito grande. Agora, ao mesmo tempo, é um privilégio enorme. A gente veio para causar. A gente vai mudar bastante aí o nosso cenário. Esperem, amor. Esperem. Todo o elenco tá maravilhoso, tá incrível. A gente tá com um gás maravilhoso. E o espetáculo que tá sendo esse reality. Encontrar a Xuxa pela primeira vez e descobrir que ela era de verdade. Que ela não era igual aos meus peitos, que são falsos! Olha, eu sou uma drag do Nordeste. Poder viajar o Brasil em vários palcos com a validação de vários artistas que participaram da caravana, pra mim foi uma experiência muito incrível. Fazer a drag, você é praticamente uma bandeira ambulante, né? Você leva a arte, você não passa desapercebida. Então, acho que a nossa comunidade é muito potente, é mostrar o nosso espaço e entrar na casa das pessoas com amor e com respeito, mostrando que isso é um trabalho, que a gente tem um custo atrás disso, a gente tem uma história que a gente junta no nosso personagem. Então, eu acho que é rico, é mostrar que a nossa cultura é rica. Viado é criativo, gente. Olha, o momento de maior emoção, vocês vão estar vendo, não posso dar spoiler, mas com certeza foi a gente colocar tudo isso que a gente tem de arte misturando com a cultura nacional. Não tem nada mais incrível do que esse nosso Brasil, e a caravana desbravou 8 estados de uma forma fabulosa, incrível. Eu já faço drag há 10 anos, mas a gente nunca tá preparada para viver uma nova experiência como essa, que é sair do nosso zona de conforto, que é fazer show em palcos e viajar todo o Brasil, conhecendo a cultura de cada cidade. Realmente, isso é o mais impressionante, viver uma nova experiência com a nossa arte drag. Esse programa é a nossa redenção enquanto artistas brasileiros. Nós precisamos de reconhecimento e de valorização. Nossa arte muda o mundo e salva vidas. Um programa como esse é importantíssimo pra gente e pra todos nós. Arrasem, viado! Queria deixar aqui ressaltado a importância das pessoas acompanharem esse reality show, que foi foi incrível, desbravando o Brasil todo, levando a minha cultura de São Paulo, conhecendo a cultura dos outros estados. São 10 competidoras, uma de cada lugar, com vivências diferenciadas, e a gente está tentando se unir para levar arte, cultura, entretenimento e glamour. Primeiramente, o que mudou na minha vida na participação do reality é a questão cardíaca, porque a gente encontra a Xuxa, de repente saindo ali, virando esquina, de repente você vê a Xuxa, o coração tem que estar bom. Mas é uma expectativa muito grande que vocês vejam o que a gente programou, o que a gente preparou. E também tem que dar o coração forte para aguentar as reviravoltas da estrada. Eu acho que assim, a caravana é só uma formalização de que essa mulher não é só drag na montação, mas drag na alma. Porque drag tá atrelada à liberdade, e uma mulher que sempre foi livre
questionadora de como tudo funciona, era mais drag do que muita drag que a gente teve nessa história desse país. É, eu fico muito feliz em poder entrar pela porta da frente com tapete vermelho, sabe? Porque é uma coisa que eu sempre quis, eu sempre tive vontade de abraçar essa galera toda que sempre me abraçou, sabe? Cresceram comigo, se sentiram livres para serem quem elas sempre foram ou desejaram ser, seja qual letrinha que eu estou falando, LGBTQIPIA+, não importa. E aí eu fico muito feliz em poder agora estar realmente fazendo parte, sabe, dessa história. A minha história agora tem mais glitter. Se antes ela tinha colorido, agora ela tem colorido e glitter.